queria aprender os temas da roletinha. Não, roletinha. Mas ele disse agora aqui no balcão direito, né? Ah! Aqui já ferrou, né? Thank you.
Gente, ó, a bolsa não tá mais lá no Porto Gostoso, tá? Ela tá aqui no Hotel Rainha, tá bom? Tá ali. Pega o Hotel Rainha e vai reto, mudou de lugar. Eu tenho uma reforma. Aí, né? Então eu vou comer. Onde está o
certo.